filho de Michael Schumacher em maus lençóis, pode o fim da sua carreira na Fórmula 1. O filho de Michael Schumacher, Mick Schumacher, tentou seguir as pisadas do pai, mas não está a ter muito sucesso. Mick Schumacher seguiu as pisadas do pai, Michael Schumacher, mas está com dificuldades em se integrar no mundo do automobilismo e fazer o sucesso do pai. Os resultados nas pistas não foram os esperados, saiu da equipa de Haas e já foi tornado público que não será um dos pilotos titulares de Fórmula 1 da próxima temporada. Mick acabou por aceitar o convite da Mercedes como piloto de reserva e Nico Rosberg, que fez dupla com o Michael Schumacher, acredita que é uma boa opção para o piloto, embora precise de um patrocinador. O antigo colega do seu pai acredita que se não tiver apoio de um patrocinador, pode ser o fim da sua carreira na Fórmula 1.